Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí família, beleza? Quem tá falando é o Mercena com mais um vídeo pra vocês. E nesse vídeo eu vou mostrar mais uma super máquina que veio na segunda parte da DLC Dinheiro Sujo. E dessa vez é essa moto, a Dinka Vindicator. Monstra. Então vamos bater 1000 likes nesse vídeo? Deixa o seu like aí, monstrão. Olha, galera, como essa moto é monstra. Olha essa frente. A galera tava brincando, falando que era a moto do Jaspion, a moto do Power Ranger. Olha que foda. Então eu vou pegar essa moto e vou levar ela para Los Santos para dar aquela tunada monstra do Mercena. Vamos lá. Vou entrar aqui com a monstrona na Los Santos. E família, é uma super moto com preço de super carro. Essa moto é cara. Vamos equipar, colocar aqui freio, motor, escapamento. Agora sim, vamos ver as modificações. Escapamento ali duplo, cromado, ponteira. Olha a opção de ponteira, velho. Só o cano, eu vou deixar só o cano o bagulho. Ó, tem essa aqui duplo de carbono, mas eu vou deixar só o cano. Essa aqui, velho. Duplo cano. Que nem o LN, hein, moço. Vamos aqui em carenagem. Alteração. Carenagem de carbono. Vamos colocar, pô. Nós estamos aqui pra ostentar. Paralama dianteiro. Deixa eu ver. De carbono também. Tudo de carbono pra ela ficar levinha. Vou colocar aqui luzes. Pronto. Placa. Pintura. Eu vou colocar... Deixa eu ver. Pera aí. Vamos. Eu gosto de fosco, cara. Aqui é a parte de carbono, né? Certo. Então vamos para a cor secundária. Vamos em fosco. Não, fosco. Isso. Vamos colocar uma cor aqui cabulosa. Vou deixar esse verde aqui, hein, mano. Só é aquela partezinha ali em volta do motor, galera. Tá vendo ali? A parte do motor também. Vou colocar esse verde lima. Que é isso? Alforges. Baús. Mano, sabia que ia ter, velho. Sabia, porque a verdadeira, que é uma Honda NM4, um negócio assim, 750, ela tem isso aqui. Então vou colocar. E colocar a transmissão. Colocar também o turbo. Muito linda, velho. Muito linda. Rodas, eu nem vou mexer, vou deixar original mesmo. A moto é muito top. Agora vamos dar aquela voltinha monstra, né? Pra testar a máquina. Olha isso, vou colocar aqui em primeira pessoa. Olha o painel, igualzinho o painel digital da verdadeira, cara. Igualzinho. Painel digital, monstro. Olha que top. Vai segurando, vai segurando. Eu vou mostrar aqui o valor dela. E ela tem valor de super carro. Uma moto custando 630 mil, galera. 630 mil na Dinka Vindicator, uma moto monstra, poderosa, mano. Poderosa essa moto. Cara, show de bola.
Então, família, vamos ver se alcançamos aí 1000 likes nesse vídeo. E se você gostou, deixa um gostei, um favorito, compartilha lá no Facebook para ajudar o canal do Mercena. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal que o Mercena faz vídeos todos os dias. Valeu, muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Fui!